assistência técnica da Unidade de Cooperativismo da Emater, a cooperativa Copeagre de Ibirubá quer conquistar consumidores que apreciam ovos coloniais produzidos por galinhas livres. Em liberdade, é assim que começa o dia para estas galinhas poedeiras coloniais. Nos piquetes, elas caminham à vontade, pastam e comem insetos. A qualquer momento, quando bem querem, elas entram no aviário, onde tem ração e água à vontade e poleiros para dormir à noite. Os animais, eles têm a possibilidade de expressar seu comportamento natural, né? Então, como a gente pode ver, eles estão pastando. É uma maneira de complementar a dieta deles, né? Eles recebem também ração balanceada e o complemento vem da pastagem do que eles encontram na natureza, né? Dentro do limite da área de biosseguridade. Então, a forma de eles expressar seu comportamento, são aves que vivem livres, né? Elas têm, com certeza, um bem-estar melhor. O bichinho não tem estresse, ele tá mais de bem, né? Do que ele viver preso numa gaiola só, comendo e botando ovo, que não sabe nem quando é dia, quando é noite, por causa da iluminação. Sim, eu acredito que nesse modo de produção a tendência é ser muito mais saudável. O casal Jonas e Márcia cuida de um plantel de 1.380 galinhas da linhagem Isabral, um tipo de galinha híbrida que põe ovos marrons. Ao dia são produzidos aproximadamente 1.300 ovos. Nós comemos ovo que nós produzimos, eu faço massa dos ovos, as crianças comem ovo todo dia, meu marido come todo dia. Ovo saudável que a gente quer colhe, a gente sabe o que é tratado. E não é apenas a família Schneider que tem o privilégio de comer estes ovos coloniais. Duas vezes na semana, uma caminhonete da cooperativa passa na propriedade para recolher a produção. As caixas são transportadas até a unidade de beneficiamento de ovos da Copeagre, em Ibirubá, na região do Alto Jacuí. O primeiro passo é lavar delicadamente os ovos. Na sequência, um foco de luz incide sobre eles. O objetivo da ovoscopia é identificar e descartar ovos desuniformes que tenham casca muito fina ou trincados, fora do padrão de qualidade da Copeagre. Nas etapas finais, os ovos coloniais são agrupados de acordo com o peso, embalados e rotulados. Da sala de expedição, os ovos coloniais produzidos pelos agricultores irão chegar até as mãos dos consumidores, como Verônica. Ela e o marido, Luciano, têm uma agroindústria de panificados. Muda totalmente uma receita. Ele dá um sabor diferente e ele dá uma cor, um aroma no produto que tu tem, né? Então, é o produto principal de uma receita, é o ovo. O ovo dá aquele toque de caseiro, aquele toque colonial, aquele toque de antigamente, que todos tinham uma produção mais caseira, mais manual. E o ovo dá esse toque diferenciado no produto. Um ovo de qualidade, teu produto vai sair sempre com uma ótima qualidade. A unidade de cooperativismo está desenvolvendo, com a Copeagre, estratégia de busca de novos mercados, tanto o institucional como o convencional, para o produto ovo. Ovo colonial, marca Grão Colônia. Este ovo que nós produzimos nas propriedades dos associados, ele é um ovo de alto padrão de qualidade, de acordo com a literatura, inclusive, que se nós formos analisar a cor da gema, a consistência da clara, a resistência da casca, ele tem uma qualidade superior. E estas características, elas são atribuídas graças ao sistema de produção que nós adotamos nas propriedades rurais. Ou seja, este sistema, ele contempla a criação das aves dentro de um espaço confinado, onde eles têm acesso à comida e água e aos ninhos, e também tem um espaço externo aberto, que durante o dia as aves têm acesso a este ambiente livre, que tem a oportunidade, então, de buscar fontes alternativas de alimentação, que por sua vez agregam valor ao produto.